Descubra o futebol da natura. Com extrato concentrado de arnica e simples. Opa! Aqui é só ferro. Bom dia, bom dia. É o meu barraquinho. Tem que ser assim. Vambora. Vamos voltar o shape. Ficar mutantes, é isso. É isso, my friend.
Ninguém vai fazer por ti. Por isso deixa tu a tomar a iniciativa. Hoje vamos fazer costinhas, dorsal e um bocadinho de bíceps. Isso o meu cotovelo deixar. Bom dia. Ora, dia 62, projeto mutante. Dá-lhe Zé. Siga, ficar sinistro. Bom dia, obrigado, obrigado. Desde que a gente esteja sempre em atividade, será sempre um bom treino, meus amigos. O que interessa é pôr aqui o esqueleto a mexer. É sempre um bom treino. Vamos acabar com o sedentarismo. Hoje vou treinar dorsal, costas. E depois um bocadinho de bíceps. Que é o músculo auxiliar das costas, que é o bíceps. É o músculo que auxilia no trabalho das costas. Por isso, depois como ele já está pré-estimulado, vamos acabar por dar uma ênfase. Eu gosto de treinar. De uma maneira geral, gosto de treinar um bocado de tudo. Só não tenho conseguido é treinar a perna, porque tenho aqui uma lesão no joelho e estou a tentar recuperar. Não consigo fazer agachamentos. E depois, e qualquer movimento que faça com o joelho, depois no dia a seguir, ando todo empenado. Mas vamos, fazemos um bocadinho de tudo. Por isso é que faço assim mais cardio, escadas, para trabalhar um bocadinho a perna. Bom dia. Buenos dias. Sim, não, mas eu gosto de fazer perna. Eu tenho bastante força na perna. O problema é o joelho. O problema é a articulação. As pernas até, elas crescem sem eu querer. Sem querer, elas... Eu não tenho problema nenhum em treinar a perna. Como é que se eu treinar a perna hoje, tenho que andar a semana toda a voltar depois. Sim, já noto bastante diferença a nível de movimentação, mais resistência cardiovascular, mais resistência física, mais estiramento, mais autonomia. Já não me canso com tanta frequência e estamos aqui a ganhar massa muscular. Todos os dias faz diferença, amigo. A única diferença que não faz é ficar parado. Se ficares parado, ou se não praticares, estás sempre na mesma. Rafael, cada um faz a hora que pode. Há uns que podem às 6, outros às 6:30, outros não fazem porque não apetece, não é?
Esta hora é a hora que eu posso treinar. Se não treinar esta hora, não consigo treinar mais durante o dia. Por isso, deito-me cedinho, deito mais 10 horas da noite. Ontem para casa até deitei-me, eram 9h30. Para estar aqui às 6, 6h30, estar aqui fresquinho como uma alface. É assim, meu amigo, cada um tem as suas prioridades na vida. Tens que escolher o que é mais benéfico para ti. Sim, eu espero bem que sim, que o joelho recupere depressa. Não pode levar com carga. Quanto a isso, vou fazendo aqui este step para consigo fazer. Já trabalho um bocadinho a perna. E neste momento tenho duas lesões. Tenho uma lesão no joelho e no cotovelo direito. E é tudo do mesmo lado. Isso é que também bíceps não faço assim muito, faço só um ou dois exercícios. Mas do resto, de uma maneira geral, consigo treinar tudo. O que precisa é calma. O que precisa é não desistir. Como é que eu me lesionei? Foi a treinar, a fazer agachamento. E não foi com muita carga, foi com pouca carga. Gambara. Dá-lhe Zé. Obrigado, obrigado, Ken. Obrigado. Agora 8 minutinhos. Vamos fazer aqui 10 minutinhos de cardio. Só para aquecer a tubagem. Obrigado, obrigado. Ok, amigo, vai dormir, amigo. Depois podes ver a live no YouTube, que eu depois faço o upload para o YouTube. Vais aí ao meu canal, está aí no perfil do TikTok, tem aí o símbolo do YouTube. Depois podes ver lá todas as lives. Bom descanso. Agora está 10 minutinhos para aquecer a tubagem. Já estou quase a suar, quase. Olha ali. Thank you.
Este exercício é para dorsal. Chama-se, é fazer pullover em cabo, com o cabo pullover. Pullover com cabo. Sim, isto é a minha casa, sim. É aqui numa garagem que eu tenho, eu montei aqui um ginásio. Thank you.
Ai, é sim, meus amigos. Let's get physical, physical. I wanna be physical. Ora, chegaram os PTs. Não podes subir os braços assim. Isso não estás a fazer correto. Vamos ficar bichos! Como é que tens essa motivação? É só ligares aqui a live do TikTok e ouvires os comentários. Ó, oh, endireita as costas. Isso não é a postura correta. Não é assim que se faz esse exercício. Esta é a motivação que eu tenho. É mostrar aqui estes PTs frustrados como é que se treina e como se faz os exercícios corretos. É daí que vem a motivação. É, Diogo, é ou não é? É? Nem é preciso pré-treino, nem café, nem nada. Oh, querem ver? Querem ver? Bom dia, Paulo. Querem ver? Oh, daqui a nada, oh, vou fazer agora este exercício. Vão dizer que não é assim que se faz. Querem ver? Já pôr isto aqui, senão ainda cai outra vez o telemóvel. Agora vão dizer, esperem só um bocadinho, vai já aparecer aí alguém a dizer que, epá, esse exercício não é assim que se faz. Vai dizer.
Oh, estão a ver, oh? É isso, oh. Estás a fazer mal, estás a dobrar muitas costas. Estão a ver, não há melhor estímulo para treinar do que este. Yes, my friend. Vambora! Dá-lhe! Pá, vocês decidam-se agora aí entre vocês. Está a dobrar, se não está a dobrar, pá, vejam a melhor maneira. Vocês estão aí a gerar aqui uma polémica, vamos abrir aqui a caixa de Pandora se ele está a dobrar as costas ou se não está a dobrar. Vejam lá. As costas ficam quietas, o braço faz o movimento. Mas, ó Diogo, eu não estou a treinar braço, eu estou a treinar dorsal. Ó, costas direitas, ombros para trás. Ó, é isto, eu gosto é disto. É assim mesmo. Abrimos aqui a polémica. Siga, vambora. Até vou fazer mais uma agora, mais uma série. Thank you.
Como é que é, PTs? As dúvidas estão esclarecidas? Vamos ao próximo. Bora carregar o shape que eu vi no Google, é isso? Meu amigo Estoira, assim, a única coisa que eu posso mudar em mim neste momento é mesmo o corpo, é o shape, porque pá, a face vais ter que levar comigo assim mesmo. Por isso, pá, tu é que sabes que queres continuar na live. Mas a face, esta face não vai mudar, amigo. Aguenta, dói menos. Vamos lá, vamos lá. Que tal, que tal? Que tal esta execução exímia, hein? Vambora! Foi melhor agora, foi melhor. Digam lá, digam lá. Vamos para mais carga, aqui está leve, está leve. Devias treinar até à falha. É isso, amigo. O objetivo é esse. Até à falha. Thank you.
Estamos a ficar mutantes! Já foi melhor esta, já foi! Esta já correu melhor agora! Estamos aqui a botar o shape sinistro! É de mutante! É isso, o grande atleta do Google! É mais nada! Fraquinho Training System. Ora, esta camisola é da Swangler. Swangler. Top. É aquela do tigrezinho. Consegues ver aquela do tigre? Swangler. É mesmo para bichos. Este é o tamanho 5XL. Swangler. Ah, isto é uma marca muito conhecida, mano. É SW Swangler. Esta é muito conhecida. Peso mate, tens em discos? Em discos tenho 300 quilos, mais ou menos. 300. Bom de peso. É como se diz, tenho peso para o resto da vida. Tenho peso que nem vou chegar a utilizar.
Tal, né? Isto foi fixe agora. Aquela execução está top. Vamos ficar mutantes. Obrigado, Paulo Carvalho. É isso, amigos. Está aqui um setup old school.
Ora, tens que levantar a cabeça para cima, a olhares para baixo, a execução sai mal feita. Aí um Vitello old school. É isso, Bruno. Old school, baby. Vamos lá. Jesus! Isto puxa pelo bíceps, que é uma coisa medonha. Para que insistir em carga pesada se não estás a fazer treino consistente? Amigo, já estou aqui há 61 dias. Mais consistente que isto não pode ser. Carga pesada, amigo, ali estão 20 quilos ainda só. Calma. Devagarinho, pressa para quê? Agora vou lá botar o shape sinistro. Aqui é pedido do António, até vou tirar peso. Se calhar tens razão, António. Estou a fazer com muito peso. Vou pôr só 10 quilos. Só para... Thank you.
Opa! Epá, até estou a suar. Oh, ele foge do cardio como o diabo da cruz. António, não estiveste aqui ontem, pois não? Ontem foi cardio. Foi 1 hora e meia de cardio. Pá, não tem culpa se não compareces. Pois não vês a fazer cardio. Mas podes ir ver a live, está no YouTube. Eu compreendo, amigo António. Não posso estar aqui todos os dias como eu, não é? Ah, está. Ao domingo não se trabalha, não é? Pois, eu compreendo. Só que o meu treino é todos os dias, tá? Grande abraço. Está no YouTube. Está lá registado. É, que tal, que tal? Esta já foi melhor, manos! Bom dia! Bom dia, Diogo! Exatamente, concordo contigo, Tiago. Uma restrição calórica e exercício físico é melhor do que muito cardio. Sim, mas o cardio também é fundamental para a tua saúde cardiovascular. Não te podes esquivar ao cardio. Pelo menos, no mínimo, 1 ou 2 vezes por semana tens de fazer cardiozinho. Agora vamos lá. Próxima. Amigo António, restrição calórica vais ver de caminho no pequeno almoço. Rip Hagrid. Acho que morreu o ator, não foi? Do Hagrid. Mas eu estou vivo. Eu sou o sósia dele. Hoje o treino é de quê? Oh, Diogo, é whatever. É o que for. Eu vi no Google. Comenta assim, exercícios de musculação. O primeiro link que aparecer, eu copio os exercícios que estão lá.
Pois é, qualquer coisa, acho que é costas ou é dorsal, é... Pegas na barra e puxas assim, para a frente e atrás, e puxas assim, epá, e é esse treino que estou a fazer. É treino, pois é treino de puxar, é puxar, puxa, puxa. Que horas são? 7h27, está quase a acabar o treino. Jesus. Tenho que ir ver ao Google, o que é que vou fazer mais? Tenho que ver ao Google mais um exercício para as costas. Deixa eu ver aqui. Acho que já fiz os exercícios todos. Já fiz tudo. Sou maior, sou maior. Sou maior. Mais nada. Vamos passar o bíceps. Pouquinho peso. Já não há mais exercícios. Já esgotei os exercícios todos para costas. Agora vou fazer um bocadinho de bíceps. Pá, acho que é bíceps. Pegas bíceps assim, treinas, pegas assim no halter e faz isto assim. Faz isto assim. Bíceps. É, fiz. Olá, olá. Agora vou fazer bíceps. Com halteres, vi no Google. É isto assim. É. Ah! Bíceps! O halter vai para ali e as tuas costas vêm para aqui, hein? Faz abdominais. Ah! Vamos lá, em casa, siga, vai, hop, hop, vamos lá, 434, 435, vamos lá, 437, vamos lá, pessoal, acompanhar aí em casa, hein? Não tens halteres, pega numa lata de feijão, vamos lá, hop, hop. E lá, barriga é minha, hein? Esta barriga é minha. Queres uma, tens de criar uma para ti, que esta é minha, hein? Minha barriguinha. Vamos fazer isso, é, está leve. Como é que é, pessoal, aí em casa? Vamos lá. Dá-lhe, boneco, aumenta o peso. Já fui buscar aqui os halteres de 8 quilos. 8 quilos, peso sinistro.
Ah, pois é. Eu, olha, estava, ó Diego, estava-me a sentir como o Arnold neste momento. Quando vi ele no filme, nos filmes dele, ele a puxar, Pumping Iron, já viram Pumping Iron? Espetáculo. Estava-me a sentir mesmo ele a puxar ali. Só por essa até vou buscar os halteres de 10 kg. Aliás, não notas nada de semelhante no shape. Estás a ver a Arnold, estás a ver a mim, olha. É quase a mesma coisa. Pá. Só muda a cara. De resto, opa, o corpo está lá. É idêntico. São corpos idênticos. Ah! Estão cedinho já a malhar. Ei, pessoal, não digam ao Rodrigues Gaming que eu já estou aqui desde as 6 horas a treinar, senão ele pode achar que... É, Rodrigo, não, comecei há 5 minutos. Pá, é, tem que ser, amigo. Isso é quase como tu, pá, tu se calhar jogas até tarde, eu treino de manhã cedo. Estás a ver? É isso, cada um faz o que gosta mais. Pá, eu gosto de treinar. E aliás, vês aqui pelo meu shape, já há bocado estávamos aqui a comparar com outros seguidores, opá, eu e o Arnold, olha, é assim, é unha com carne. Olhas para mim, olhas para o Arnold e diz logo, pá, o Arnold tem o, pá, é, mas é que é ali talhado ali, a cinzel, igualzinho. Vamos lá. Trinta, caralho! 30! Esmaga que cresce! Até estou impressionado com esta execução que eu faço. Jesus! Pá, que execução técnica, que rigor. Olha aqui o braço a crescer. 30! Bota cheio. Pronto, o Lucas tinha que vir estragar tudo. Balanço do corpo não vale. Mas não vale porquê? Quem disse que não vale? Aqui vale tudo, amigo. Aqui é old school, baby. 37. Tu é que treinas. Não, Filipe, és tu. Eu depois vou passar na tua página para ver os teus treinos, hein? Vou passar na tua conta do TikTok para ver os treinos que tens lá. Vamos lá, vamos lá.
Frito! Ai, vou parar, tá queimada. Ui. É isso, Bruno. Queres ver a motivação? É agora. Vamos para a cozinha. Vais ver o que é dar ao dente. Isto agora... Amigo, isto foi só o aquecimento. O verdadeiro treino é agora. Bye, people. Daqui a 2 minutos vou abrir a live na cozinha do Fraquinho. Vamos fazer o próximo treino, que é aqui maxilar. Ainda não treinámos hoje maxilar. Estou aqui a treinar em jejum. Por isso... Daqui a 2 minutos, vemos-nos lá em cima. Quem puder assistir, muito bem. Quem não puder, depois vê no YouTube, no meu canal do YouTube, Fraquinho. É só pesquisarem no YouTube por Fraquinho com K. Fraquinho Training System. E é isso. Vamos dar ao dente. Até já. Bom trabalho para todos. Um bom descanso.